Olá, segundo ano! Vamos iniciar a parte C da aula 11 de matemática. Essa aula é referente à semana do dia 16 ao dia 19 de novembro, mês 11 de 2021. Dia 15, como você já sabe, é feriado, dia da proclamação da República. Estamos agora na terceira semana do mês de novembro, olha só: primeira semana, segunda semana, terceira semana do mês de novembro. E dia 16 é a terceira terça-feira do mês, certo? Vamos lá então começar. Abra sua apostila aí na página 118. Já encontrou a página 118? Hoje vamos estudar noções de probabilidade. Três amigos estão brincando com um jogo de sorteio. Para isso, eles guardaram dentro de uma caixa 98 cartões vermelhos, um verde e um branco, todos do mesmo tamanho. Então, o que eles fizeram? Pegaram cartões, 98 cartões vermelhos, apenas um verde e apenas um branco. Colocaram todos os cartões dentro de uma caixa e misturaram. E esses cartões todos têm o mesmo tamanho. Vamos sortear um cartão de cada vez. Olha aqui, pessoal, é nessa caixinha que eles guardaram os cartões. 1. Quantos cartões eles guardaram ao todo na caixa? Pense bem. Olha só, nós temos as informações aqui. São 98 cartões vermelhos, mais um verde, mais um branco. Quantos cartões nós teremos no total? Você pode fazer essa em cálculo mental. 98 na cabeça, mais um, mais outro. Quanto vai dar? Assinale a alternativa correta. É 99 cartões? 93 cartões? 100 cartões ou 95 cartões? Observe que os amigos conversaram antes de sortear o primeiro cartão da caixa. É muito provável que o primeiro cartão sorteado seja vermelho. Por que, pessoal, que é provável que o primeiro cartão sorteado seja o vermelho? Porque na caixa tem uma maior quantidade de cartões vermelhos, não é mesmo? Então será mais fácil, tem uma maior probabilidade, é mais provável que o primeiro cartão sorteado seja o vermelho. E olha o que o outro garoto disse. Concordo, pois a quantidade de cartões vermelhos é muito maior do que a quantidade de cartões verdes e brancos. E olha o último garoto. É pouco provável que o primeiro cartão a ser sorteado seja verde. Por que é pouco provável? Nós temos aí apenas um cartão verde. Então, a chance de sortear esse cartão verde é muito menor, não é mesmo? É menos provável, é pouco provável. Assim como o branco também. E para entendermos melhor esses conceitos, vamos jogar um jogo bem legal. Pessoal, eu trouxe um jogo para vocês. Esse jogo também você pode jogar aí no seu celular, no seu computador, certo? Então vamos jogar esse joguinho. Vamos lá, quero ver se você está esperto. Em um sorteio, qual bola é pouco provável ser sorteada? Pessoal, nós temos aqui bolas de futebol e uma bola de basquete. Olha só: futebol, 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 futebol e basquete. Qual bola é pouco provável de ser sorteada? A bola que temos em menor quantidade, a bola de basquete, não é mesmo? Olha só: acertamos, a bola de basquete é pouco provável de ser sorteada. Qual brinquedo da loja é pouco provável de ser sorteado? Qual será? Pessoal, quanto maior for a quantidade daquele objeto, daquele brinquedo, mais chances de ser sorteado, não é mesmo? Então, qual é o brinquedo da loja pouco provável de ser sorteado? Olha só, o ursinho nós temos em menor quantidade, então é ele que será o brinquedo pouco provável de ser sorteado. Qual cor de palito que é mais provável de ser escolhida? Vamos contar quantos nós temos de cada um? Temos apenas dois pretos, um, dois, três, quatro roxos e um, dois, três vermelhos. Então, qual palito é mais provável de ser escolhido?
Qual cor que nós temos em maior quantidade, não é mesmo? E qual é? Roxa lá, isso mesmo. Qual cor de caneta é pouco provável de ser sorteada? Qual é mais difícil de sortear? Olha só, observe a quantidade. Quanto maior a quantidade, mais fácil, mais provável é de sortear esse item. Olha só, é bem provável que primeiro seja sorteada uma caneta vermelha, não é mesmo? É certeza que vai sortear primeiro a vermelha? Não, não é certeza. Mas temos mais chance, é mais provável que isso aconteça. E qual a cor da caneta que é pouco provável de ser sorteada? A que temos em menor quantidade, a caneta verde. Mas é impossível sortear ela? Não é impossível, mas é pouco provável. Gostaram desse joguinho? Muito legal, não é mesmo? E por ele, nós podemos observar que quanto maior a quantidade de itens, mais chances, mais provável é de ser sorteado. E quanto menor a quantidade daquele item, menos chances de ser sorteado. Agora temos aí algumas questões. 2. É muito provável ou pouco provável que o primeiro cartão sorteado seja branco? Pessoal, é pouco provável, por quê? Nós temos aí apenas um cartão branco e 98 cartões vermelhos. É muito mais fácil sortear um vermelho do que um branco. É impossível sortear o branco? Não é impossível, porém é pouco provável, né? Então, vamos colocar lá, pouco provável, por quê? Porque a quantidade de cartões brancos é muito menor do que a quantidade de cartões vermelhos. 3. Complete a frase com uma das expressões que aparecem nas fichas abaixo. Pouco provável, muito provável ou impossível. Vamos ver. É que ao sortear um cartão dessa caixa, ele seja azul? É pouco provável que ele seja azul? É muito provável ou é impossível? Para começar, vamos pensar. Lá, os garotos colocaram cartões azuis na caixa? Quais são as cores dos cartões colocados na caixa? Vermelho, branco e verde. Então, é impossível, pessoal, se não temos cartões azuis naquela caixa, é impossível sortear um cartão na cor azul, certo? Então, colocamos a resposta lá, impossível. Agora, temos as atividades aí na página 120. Atividades 1. Beatriz colocou bolinhas de mesma massa numeradas de 1 a 15 em um globo. Então, essas bolinhas têm o mesmo peso, certo? Ela colocou todas as bolinhas dentro do globo. E elas são numeradas, olha só, como essas daqui que nós temos ao lado, de 1 a 15. Ao sortear uma bolinha, é muito provável ou pouco provável que nela esteja representado um número maior do que 14. Olha lá, pessoal, quais são os números que nós temos aí que são maiores do que 14? Temos o 14 aqui, apenas o número 15. Temos uma possibilidade apenas. Temos apenas uma bolinha com um número maior do que 14. Então, é muito provável ou pouco provável que esse número seja sorteado, que essa bolinha seja sorteada? É pouco provável, isso mesmo. Um número maior que 2. Vamos observar aqui, olha só. Nós temos o 1, que é menor que 2. E temos aqui o 3, o 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Todos esses são maiores do que 2. Bastante, não é mesmo? Então, nós temos uma quantidade elevada de números que são maiores do que 2. Então, é muito provável que a bolinha sorteada tenha um desses números. Então, vamos colocar lá. Muito provável. B. É pouco provável ou impossível sortear uma bolinha que apresente um número maior do que 15? Por quê? Pessoal, tem como sortear uma bolinha maior que 15? Não tem, não é mesmo? Olha só, vai até o 15. Então, teria que ter aí o 16, o 17, o 18. Não temos.
Então, é impossível sortear uma bolinha que apresente um número maior que 15. Olha lá, impossível, porque não existem bolinhas que apresentam números maiores do que 15 dentro do globo. E observe bem aí na nossa escrita, pessoal. No início da frase, nós demos aqui, ó, um espacinho, um dedinho de distância, que é o espaçamento do recuo do parágrafo, que temos no início aí do parágrafo. E ao final, temos o quê? O pontinho para finalizar. Não se esqueça. 2. Um dado com faces numeradas de 1 a 6 será lançado 100 vezes. Um dado como esse, pessoal. De acordo com essas informações, complete cada frase a seguir com a palavra improvável ou impossível. O quê? É improvável ou impossível que saia o 6 nos 100 lançamentos? Pessoal, é muito difícil uma pessoa jogar 100 vezes, lançar 100 vezes um dado e nessas 100 vezes sair o mesmo número, sair o 6. É improvável, é muito difícil, mas não é impossível. Pode acontecer, é raro de acontecer, mas pode acontecer. Então, é improvável. É improvável ou impossível que saia o 7 em um dos lançamentos? Nós temos aí essa opção. Os números do dado não vão de 1 até 6. Então, nós temos o 1, o 2, o 3, o 4, o 5 e o 6. Temos no dado o número 7? Não, então é impossível de sortear essa numeração. Não tem como, é impossível. E nós temos aqui, olha só, o que é um globo? O globo é um objeto oco e arredondado, cujo formato lembra uma bola, usada em sorteios para misturar peças numeradas. 3. O exercício 3 está na página 121 da sua apostila. A professora do segundo ano realizou uma pesquisa para determinar qual é o brinquedo de parquinho preferido de seus alunos. Observe no gráfico o resultado da pesquisa. Então, nós temos aqui, olha só, brinquedos de parquinho preferidos dos alunos do segundo ano. Aqui verticalmente, olha só, verticalmente, nós temos a quantidade de alunos. E horizontalmente, no sentido do horizonte, nós temos os brinquedos: escorregador, balanço, gira-gira e gangorra. E observando este gráfico, nós temos que responder algumas perguntinhas. E olha só a fonte do gráfico, nós temos essa informação aí. Fonte: anotações da professora do segundo ano. A. Qual foi o brinquedo mais votado? Basta você observar o gráfico. Cada voto é representado por um quadrinho pintado, olha só. Então, quanto mais quadrinhos, mais retângulos pintados nós temos aí no gráfico, mais votos esse brinquedo recebeu. E nesse caso, qual é o brinquedo que recebeu mais votos? Escreva aqui no item A. B. Algum dos brinquedos não recebeu nenhum voto? Se sim, qual deles? Observe aí o gráfico. Nós temos aí um brinquedo que não recebeu votos. Ele não é preferido de nenhum aluno daquele segundo ano. Que brinquedo é esse? C. Ao sortear uma criança, é impossível que ela prefira brincar no escorregador? Olha só, pessoal, o escorregador, nós tivemos aqui 3 votos, né? 3 crianças votaram no escorregador como brinquedo preferido. É impossível sortear alguma criança que prefere o escorregador? Não é impossível. E o balanço? É impossível sortear alguma criança que prefere brincar no balanço? Olha só quantos votos o balanço recebeu. Recebeu mais votos, olha aqui, vai até o 11. Nós temos 11 quadrinhos aqui, quadradinhos pintados. Então, não é impossível. No gira-gira, ao sortear uma criança, é impossível que ela prefira brincar no gira-gira? Olha só, tem alguma criança que votou no gira-gira? Não, então é impossível sortear uma criança que prefira o gira-gira. Então, marque aí a alternativa correta. 4. O exercício 4 está na página 122 da sua apostila.
Destaque as fichas da página 15 do material complementar. Pessoal, são essas fichas aí, olha só. Nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 fichas amarelas e duas verdes, certo? Ao todo, quantas fichas foram destacadas? 10 mais 2 é igual a, olha só, 12, isso mesmo. B, quantas fichas você destacou na cor amarela e quantas na cor verde? Nós já vimos isso. Então, pode completar aí. 10 amarelas e 2 verdes. C, suponha que todas as fichas sejam colocadas em um saco escuro e, sem ver, uma ficha seja sorteada. É muito provável que a cor da ficha seja, e pouco provável, que a cor seja. Pessoal, nós temos 10 amarelas e 2 verdes. Então, eu vou colocar lá no saquinho bem escuro e vou sortear. A probabilidade de sortear o amarelo, a ficha amarela, é maior. Por quê? Porque nós temos uma maior quantidade de fichinhas amarelas. Então, temos mais chances de sortear uma amarela. É mais provável, é muito provável. É impossível eu sortear a verde? Não é impossível. Nós temos aí uma menor quantidade de fichas verdes, mas não é impossível sorteá-la, certo? Então, vamos completar aí as lacunas dessa frase. É muito provável que a cor da ficha seja amarela, isso mesmo. E pouco provável, porém não impossível, que seja verde. Finalize essa atividade. D. Agora, coloque em um saco escuro todas as fichas que você destacou. Sem ver, sorteie uma ficha e anote a cor sorteada na lista a seguir. E devolva a ficha no saco. Repita esse processo 10 vezes. Então, o que você vai fazer? Pegue todas as suas fichinhas, 10 fichas amarelas e 2 verdes, e você vai colocar dentro de um saquinho. Um saquinho escuro, você não pode ver a cor das fichas, certo? Você vai lá sortear a primeira ficha. Vai anotar aqui a cor sorteada, verde ou amarela. Depois, vai voltar a ficha para o saquinho e vai sortear mais uma ficha e vai marcar aqui no segundo sorteio. Você vai fazer isso 10 vezes, vai fazer 10 sorteios. Depois que você fizer os 10 sorteios, de acordo com os registros, a cor mais sorteada e a cor menos sorteada corresponde às cores indicadas no item C. Lá no item C, nós falamos que é mais provável de sortear o amarelo, não é mesmo? A ficha amarela. E menos provável de sortear a ficha verde. Faça a comparação se o que você colocou no item C corresponde ao seu sorteio. E o fato de ser muito provável que determinada cor de ficha seja sorteada, garante que ela de fato seja sorteada? Não. É mais fácil sortear a amarela, não é mesmo? Nós temos aí mais chances de sorteá-la, porque temos uma maior quantidade de fichas amarelas. Porém, nós temos também chances de sortear a verde, mesmo sendo menos provável, mas não é impossível. Converse com o seu professor e com os seus colegas, com os seus familiares. Continuando nossa aula, você vai pegar agora o material, a apostila de sistematização que você tem aí, que você recebeu da sua professora. Nós temos na página 5, segundo ano, matemática, divisão por 3. Vamos lá, então? Já pegou essa apostilinha? Abra aí na página 5. 1. Observe o que Maria está pensando. Olha só, pessoal. Utilizando as miçangas que sobraram, vou fazer outras pulseiras como esta. Então, olha a pulseira que ela fez com 3 miçangas. E sobraram algumas miçangas. Olha aqui a sobra. Ela vai fazer outras pulseiras com essas miçangas que sobraram. Quantas pulseiras ela poderá fazer? Vamos pensar juntos? Primeira coisa que temos que observar: quantas miçangas sobraram? Não é mesmo? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nós temos aí 6 miçanguinhas que sobraram.
B. Cada pulseira é feita com quantas miçangas? Olha só a pulseira aqui, o modelo da pulseira. Uma, duas, três. Quantas pulseiras Maria pode fazer com as miçangas que sobraram? Nós temos uma régua aí para facilitar esse entendimento. Olha só. Com três miçanguinhas, podemos fazer uma pulseira. Com mais três, outra pulseira. Então, já utilizamos aqui, olha só, seis miçangas. Fazendo quantas pulseiras? Fazendo duas pulseiras. Uma pulseira, duas pulseiras. Ai, professora, eu não entendi ainda. Maria tem seis miçangas que sobraram, não é mesmo? E ela vai dividir por três, porque em cada pulseira ela vai usar três miçangas. Como eu faço isso? Eu tenho que pensar quantas vezes o três cabe no seis. Olha só, cabe uma vez, duas vezes. Então, seis dividido por três é igual a dois. Ao efetuar o cálculo 6 dividido por 3 na régua, verificamos quantas vezes o 3 cabe no 6. É o que fizemos aqui. Ai, professora, mas se eu não tiver uma régua, como eu vou saber quantas vezes o 3 cabe no 6? É simples, eu vou usar o cálculo mental. Eu vou contando de 3 em 3 até chegar à quantidade total de miçangas. Então, olha só, 3, uma pulseira, 6. Duas pulseiras, eu fui contando de três em três. Três, a primeira pulseira, quatro, cinco, seis, a segunda pulseira, certo? Maria poderá fazer duas pulseiras com as miçangas que sobraram. De maneira semelhante à apresentada na página anterior, efetue as divisões utilizando uma régua. Nós temos aqui A, 3 dividido por 3. O que eu tenho que saber aí? Quantas vezes o 3 cabe dentro do 3? Então, eu saí do zero. Eu vou andando, pulando de 3 em 3. Quantas vezes? Apenas um pulo, olha só. No primeiro pulo, eu já chego lá no 3. Então, quantas vezes o 3 cabe dentro do 3? Apenas uma, isso mesmo. Na B, nós temos aí 9 dividido por 3. O que eu tenho que observar? Quantas vezes o 3 cabe dentro do 9? Como vou fazer isso? Eu vou pulando de 3 em 3, não é mesmo? Lá na régua começa do zero. Olha só. 3. Vou pular mais 3. Olha lá o segundo pulo. Segundo pulo, cheguei no 6. Terceiro pulo. Cheguei no 9. Quantas vezes o 3 cabe no 9? Uma vez, duas vezes, três vezes. Então, eu coloco lá. O 3 cabe três vezes dentro do número 9. Professora, como eu faço isso? Só utilizando o cálculo mental. A professora já explicou. Eu quero saber quantas vezes o 3 cabe no 9? Eu vou contando de 3 em 3 até chegar no 9, certo? Então vamos lá. 3, 6, 9. O 3 cabe 3 vezes no 9. C, 15 dividido por 3. O que eu tenho que descobrir aí? Quantas vezes o 3 cabe dentro do 15? Vamos ver? Olha só, primeiro pulo para o 3, segundo pulo. No 6, terceiro pulo. 9, quarto pulo. 12, quinto pulo. 15, nós fomos pulando de 3 em 3. Então, nós precisamos aí de 5 pulinhos de 3 para chegar no 15. O que significa isso? Que cabe 5 vezes o número 3 dentro do 15. E como a professora também explicou, eu posso pensar da seguinte forma. Eu vou aumentando de 3 em 3 até chegar no 15. Vamos lá. 3, 6, 9, 12, 15. Então, 15 dividido por 3 é igual a 5. E temos aí o 18 dividido por 3. Quantas vezes o número 3 cabe dentro
do número 18. Vamos lá? Vamos dar pulinhos de 3 em 3. 3, 6, 9, 12, 15 e 18. Quantos pulinhos eu dei aí de 3 em 3 para chegar no 18? Vamos fazer um cálculo mental? Aumentando de 3 em 3, contando de 3 em 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Eu precisei de 6 pulinhos para chegar no 18. Aqui, 6 pulinhos de 3 em 3 para chegar no 18, certo? O que significa isso? Que o 3 cabe 6 vezes dentro do número 18. Isso mesmo. Logo, 18 dividido por 3 é igual a 6. 2. João vai organizar seus livros. Ele vai levar a terça parte dos livros para doar para a escola. E o restante vai deixar na estante de sua casa, que tem 3 prateleiras. Pessoal, o que é terça parte? Você já aprendeu que metade é algo dividido no meio, não é mesmo? Então, se eu tenho aqui, ó, uma laranja, metade da laranja é uma parte daquela laranja, certo? Eu divido em duas e temos uma metade. Isso é metade. E terça parte? Eu vou dividir aquilo em 3 partes e vou pegar uma. Por exemplo, a terça parte de um bolo. Eu divido aquele bolo em 3 partes e pego uma. Essa seria a terça parte, certo? Então, sempre que falarmos de metade, nós dividimos a quantidade por 2 e uma daquelas partes é a metade. E quando falamos de terça parte, nós vamos dividir em 3 partes. E uma daquelas partes é a terça parte. E o que temos que descobrir aí? A terça parte dos livros de João. Porque ele vai doar a terça parte. Vamos ver o que ele está falando aí. Para determinar a terça parte de uma quantidade, basta dividi-la por 3. É o que a professora acabou de explicar. Então, não se esqueça. Se for metade, divido por 2. Terça parte, divido por 3. Vamos lá? De acordo com a cena, quantos livros João tem? Vamos contar, pessoal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 livros. A quantidade total. Agora, queremos saber quantos livros João vai doar para a escola. Ele vai doar a terça parte. Então, temos que dividir por 3. E como vamos fazer isso? Pense, 27 dividido por 3. Nós temos que ver quantas vezes o 3 cabe dentro do 27. Vamos fazer utilizando a régua? Olha só. Uma vez, duas vezes, três vezes. Eu estou separando aí de 3 em 3. 4 vezes, 5 vezes, 6 vezes, 7 vezes, 8 vezes. 9 vezes o 3 cabe 9 vezes no 27, certo? Eu fiz 9 grupinhos aqui até chegar ao 27. Então, eu precisei dar 9 pulinhos, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mas eu tenho outra forma de fazer isso também. Eu não quero dividir por 3 em 3 partes. Olha só, uma parte, duas partes, três partes. Quantos livros são? 27. Vamos dividir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Eu dividi 27 livros por 3, olha aqui, por 1, por 2, por 3. Para eu saber qual é a quantidade que João vai doar, basta eu pegar uma parte dessas, que é a terça parte, uma parte de 3, que
Equivale a 9 livros, olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, João vai doar para a escola 9 livros. C. Quantos livros vão ficar na casa de João? Pessoal, ele tinha inicialmente 27 livros. Ele doou 9 livros, que é a terça parte. Quantos vão ficar? Nós temos que pegar o total, que são os 27 livros, menos os livros que ele doou. Vamos retirar os livros da doação e aí teremos a quantidade que vai ficar na casa de João, certo? 27 menos 9. Vamos realizar essa operação? Começamos colocando unidade, dezena, 27 menos 9. Unidade na casa da unidade, dezena na casa da dezena. Cada um na sua casinha, certo? O que devemos fazer primeiro? Começar a operação pelas unidades. 7 menos 9. De 7, tem como eu tirar 9? Não tem. Eu não tenho uma quantidade suficiente, não. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar aqui das dezenas. Eu vou decompor uma dezena e levar lá para a casinha das unidades, certo? Então, quantas dezenas eu tenho aqui? Duas. Eu vou ficar com uma, por quê? Eu vou pegar uma para levar lá para a casinha das unidades. Então, essa dezena não vale 10? 7 mais 10, 17. Agora sim, 17, dá para tirar 9? Sim, como eu já conferi, sei que dá para tirar, dá para subtrair, eu faço a pergunta: 9, quanto falta para chegar no 17? 9, estou no 9, vamos lá, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 8. Então, é o meu resultado. Já fiz aqui a parte da unidade. Agora, vamos para a dezena. 1 menos nada. De 1, eu não vou tirar nada. Se eu não vou tirar nada, eu fico com 1 mesmo. Então, já sei que 27 menos 9 é igual a 18. Na casa de João ficará 18 livros, que é a diferença da quantidade total e a quantidade de livros doados. D. Quantos livros João vai colocar em cada prateleira de sua estante? Pense bem, são três as prateleiras, olha só, uma, duas, três. E quantos livros vão ficar na casa dele? 18. Ele tem que dividir esses 18 livros em três prateleiras, não é mesmo? Então, 18 dividido por três. Como eu posso fazer? Um risquinho para cada livro. São 18 livros, então eu vou começar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou seguindo até completar os 18 livros. Quando finalizar, basta observar quantos livros temos em cada prateleira. Ou você pode fazer também usando a régua. Você vai pensar o seguinte: quantas vezes o 3 cabe no 18? E vai dando os pulinhos de 3 em 3. E a outra forma que a professora explicou: quantas vezes o 3 cabe no 18? Eu vou contando de 3 em 3, porque eu quero saber quantas vezes o 3 cabe no 18. E assim que chegar no 18, eu vejo quantos dedinhos eu subi, certo? Vamos lá: 3, 6, 9, 12. 15, 18. Então, o resultado é 6. João vai colocar 6 livros em cada prateleira. E aqui você vai finalizar com a resposta. Em cada prateleira, João colocará 6 livros. 3. Heitor plantou em sua horta 18 mudas de tomates, igualmente distribuídos em 3 fileiras do canteiro. Se é igualmente distribuídos, pessoal, tem a mesma quantidade em cada fileira, certo? Quantas mudas de tomate há em cada fileira do canteiro? São 18 mudas. Uma, duas, três, vamos distribuindo em cada canteiro aí. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 mudinhas. Já distribuímos aí nas 3 fileiras dos 3 canteiros, certo? E agora, em linguagem matemática, 18 dividido por 3. Por que dividido por 3? Eu tenho 3 canteiros. Eu peguei as 18 mudas e fui dividindo, certo? Qual é o resultado?
Quanto temos em cada canteiro aí? 1, 2, 3, 4, 5, 6. São 6 mudinhas. Você poderia também ter pensado, quantas vezes o 3 cabe dentro do 18? Basta ir contando de 3 em 3 até chegar ao 18. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 6. E aí você coloca a sua resposta. 4. Distribua igualmente 18 biscoitos entre os dois cachorros. Quantos são os biscoitos? 18. E eu vou dividir por 1 por 2, certo? Então, eu tenho lá 18 dividido por 2. Como eu vou fazer isso? Um biscoitinho para esse, outro para esse. E vou distribuindo alternadamente até distribuir os 18 biscoitinhos. E depois eu vou contar quantos biscoitinhos cada um recebeu, certo? E a nossa forma que nós aprendemos a fazer com cálculo mental. Quantas vezes o 2 cabe dentro do 18? Eu tenho que ir contando de 2 em 2 até chegar no 18. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Chegamos ao mesmo resultado e colocamos a resposta lá. Cada cachorro ficará com 9 biscoitos. 5. Distribui igualmente 18 biscoitos entre os 3 cachorros. Então, no exercício anterior, nós distribuímos igualmente entre 2 cachorrinhos. Agora, nós temos um a mais. Você vai fazer da mesma forma. Você vai pegar os 18 biscoitinhos e vai distribuindo alternadamente, mesma ordem, olha só, tem que ficar igual, até distribuir os 18. Vai lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Você pode ir fazendo risquinhos, bolinhas, da forma que você preferir, certo? E em linguagem matemática, teremos 18 biscoitinhos divididos por 3. Em cálculo mental, como faço isso? Quantas vezes o 3 cabe dentro do 18? E agora? Eu tenho que contar de 3 em 3 até chegar ao 18. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Já encontramos a resposta. E você vai colocar o resultado aqui. Vai distribuir os biscoitinhos e vai escrever a sua resposta neste espaço. Cada cachorro ficará com tantos biscoitos. 6. A fita a seguir foi dividida em 24 quadradinhos iguais. 24. Então, a divisão é essa. A. Pinte esses quadradinhos formando grupos de 3 em 3. Para cada grupo, utilize uma cor diferente. Olha só, pessoal, como ficou o meu. Nós tínhamos que formar os grupos de 3 em 3. Então, olha só. Vermelho, 3. Mais 3 amarelinhos, 3. Laranja. Nós temos o verde, azul claro, rosa, o azul escuro e o roxo. Certo? Então, eu fiz essa divisão de 3 em 3. Quantas cores você usou? Usei 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cores. Quantos grupos você formou? Se cada grupo eu pintei de uma cor, nós temos aí 8 grupos, não é mesmo? E em linguagem matemática, qual é a quantidade total de quadradinhos? 24. E eu dividi como? De 3 em 3, não é mesmo? Dividi por 3, olha lá, de 3 em 3. E qual é o resultado? 8. Por quê? Vamos pensar comigo? 3. O 3, quantas vezes ele cabe dentro do 24? Vamos contando de 3 em 3 até chegar no 24? 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 8 vezes. B. Pinte esses quadrinhos formando apenas 3 grupos iguais. Utilize para cada grupo uma cor diferente. Olha só como ficou. Os grupos têm que ser iguais, com a mesma quantidade de quadradinhos, certo? Nós temos aí os 3 grupos. Vamos ver quantos quadradinhos tem cada grupo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, são 3 grupos com 8 quadradinhos, não é mesmo? Quantas cores você usou? Uma, duas, três cores. Em linguagem matemática, o que eu tenho que fazer? 24 quadradinhos dividido por 8. Por que por 8?
Porque nós temos aqui, ó, grupinhos de 8. E quanto dá? Olha só, um grupo de 8, dois grupos de 8, três grupos de 8. 24 dividido por 8 é igual a 3. Logo, sabemos que 8 vezes, olha só, 8 vezes 3, nós temos aqui grupinhos de 3, é igual a 24. Assim como 3 vezes, olha só, uma vez, duas vezes, 3 vezes 8, também é igual a 24. E agora chegamos ao momento da tarefa. Nossa tarefa de hoje está na página 8 da apostila de sistematização. Temos aí o exercício 7. Esse exercício deve ser feito da mesma forma que fizemos o exercício 6, tá bom? Então, nós temos aqui. A fita a seguir foi dividida em 12 quadradinhos iguais. Pinte esses quadradinhos formando grupos de 3 em 3. Então, você vai formando, ó, grupinhos de 3. Cada grupinho de uma cor diferente, certo? Depois, você vai fazer aqui em linguagem matemática. 12 dividido por 3. Porque formamos grupinhos de 3 em 3. Quantas cores você usou? Você vai responder. Quantos grupos você formou? E na B, o que você deve fazer? Esses mesmos 12 quadradinhos, você vai dividir apenas em 3 grupos iguais, como fizemos no exercício anterior. Utilize para cada grupo uma cor diferente. E você vai fazer o mesmo aqui, em linguagem matemática, e vai responder quantos quadrinhos tem cada grupo e quantas cores você usou. O exercício 8 é da mesma forma, só que com a divisão de 15 quadradinhos, certo? Você vai pintar primeiramente de 3 em 3, fazer em linguagem matemática, responder as duas perguntinhas e depois pegar esses 15 quadradinhos e dividir em 3 grupos. E fazer o mesmo, linguagem matemática e responder as duas perguntinhas, certo? E nossa aula chegou ao fim. Esse foi o nosso último exercício de hoje. Até a próxima!